galera, o Gong Runner Sendai, que é o também Master. Então é bom mesmo que é Tokyo Sendai, que é zero, agora, mas eu fico, porque eu quero copiar o track nela, né? Eu vou fazer o nosso bot, que é o Firewall Master, que é o bom cara, por ver. Tá legal? Já não deu só o pouco. Mas não tem que ver, velho. Eu só fazer isso, né? Já. Tudo isso, eu vou provar.